as águias de Sanandi em nova realidade. Que a paz esteja com todos vocês. Tal como na matéria física tens que construir primeiro para então ver completa a tua obra, assim também se dá no plano mental. Para que as tuas ideias se manifestem na matéria, necessário se faz que dediques tempo para fixá-las no plano sutil. Isso se faz pensando no teu projeto já concluído, colocando nele emoção e alegria sempre que visualizá-lo, vendo completo, manifesto, pois te digo que essa emoção é a alma do teu projeto. Sem ela ele não viverá. O ato de pensar, dá forma àquilo que se pensou, plasma uma forma a pensamento no cosmo. Quando não são levadas adiante, muitas delas se dissipam, e esse material se transforma em outro segmento na criação. Porém, pensando com persistência, essa energia tenderá se manifestar no plano físico, tal qual tu a idealizastes. Isto são leis, e se aplicadas devidamente a teu favor e em favor de todos os seres do universo, transformarás vidas, inclusive a tua. Lembra-te sempre de que tudo o que teus olhos veem no plano da matéria e tudo o que vês na natureza, em especial a luz do grande sol, passaram um dia pelo pensamento de Deus que tudo criou pelo pensamento. Os Elohims elementais criaram as formas e os arcanjos os sentimentos e emoções. Vocês, meus amados, estão agora mais do que nunca em plena transformação neste momento de transição planetária. Estão recebendo partículas de luz que vos permitirá transformar a sua consciência em uma consciência de quinta dimensão. Muitos pensam que é uma tempestade solar por terem acostumado às sintonias dela, mas não há. É a energia solar constante que vos nutre. E por terem tomado consciência de coisas e escolhido serem vocês mesmos, isso abriu novas camadas em sua aura para receber a luz. Também receber informação em vossos corpos sutis para receberem mais energia solar. Isto lhes traz uma sensação de estarem sobrecarregados de energia em uma velocidade muito grande de fatos, acontecimentos e pessoas que vos rodeiam. Vocês, minhas águias, já escolheram como viver. Desejam viver o desapego de muitas realidades e compreendendo que existe algo mais em sua vida. Mas agora, neste momento tão íntimo e transcendente de vazio interno, vocês têm que enfrentar os últimos egos, os mais sutis, como o medo do novo, a inveja e o egoísmo. E é mais sutil do que nunca a autossabotagem e as forças do ego que fazem com que vocês não aceitem as mudanças. Vocês já têm o carro, as chaves, a gasolina, mas há um ponto de inflexão. Nós desejamos que vocês decolem em vossas vidas, no amor. Mas o aviso é grande, porque agora o livre-arbítrio é real. Ainda mais existe uma lei de ação e reação que rege toda a sua evolução e reforma interior. Para onde vocês se dirigem, como se dirigem? Como vão pilotar suas ações neste imenso mar de possibilidades que é a vida em um corpo físico? Vocês escolheram o despertar da consciência e isso é um abismo em qualquer realidade da fisicalidade. Mas é possível e tão fácil. Basta vocês quererem pedir ajuda. Onde nossos guerreiros espirituais suspeitam que haja muitas armadilhas, vocês como minhas águias devem ser peritos em soluções em luta. Saibam que todas as armadilhas emocionais serão arrancadas pela raiz e que seu ser escolheu viver em unidade e em criação. Vocês tiveram anos para entender e outros para começar a fazer, agora é um feito. A divisão é real e o contrato kármico precisa ser cancelado. É hora de nascer o contrato com sua alma. Então, permitam-se as mudanças radicais porque agora é o momento. Elas devem acontecer. O momento exato para que consigam o equilíbrio através de ações conscientes. Vocês são amados e acompanhadores em sua jornada por nós. Eu sou o amor em teu coração. Amado, abraços e luz. Mestre Sananda Kumara.
O viajante das estrelas diz que a humanidade possa viver na luz, com a luz e para a luz. Que assim seja. Namastê. Three.